Vovô, o que é biodiversidade? A gente chama biodiversidade uma grande variedade de plantas ou de animais numa determinada região. E tem muito disso por aqui? Ah, o Paraná é um estado privilegiado. Tem vários tipos de formações de florestas que se diferenciam conforme as características de cada região. Veja. Na Serra do Mar, se concentra a Floresta Atlântica, a mais rica floresta tropical do mundo. Em parte do primeiro e segundo planaltos, temos floresta com araucária, o nosso pinheiro. Inserida nela, a vegetação de campos. Nas regiões norte e oeste, prevalece um tipo de floresta exuberante, chamada de floresta estacional semidecidual. E em pontos isolados, é a área de cerrado. Infelizmente, muito dessa cobertura já se perdeu ao longo de décadas. Para preservar amostras desses ambientes naturais, o governo do Paraná deu um passo decisivo e criou as unidades de conservação estaduais. Além de proteger a nossa biodiversidade, elas são fundamentais para pesquisas científicas que identificam espécies de nossa flora e fauna, atividades de educação ambiental e lazer. Mantidas pelo IAP, Instituto Ambiental do Paraná, vinculado à Secretaria de Estado do Meio Ambiente e Recursos Hídricos, as unidades de conservação se dividem em vários grupos. Entre eles estão as estações ecológicas e reservas biológicas, que preservam o ecossistema em sua forma original. Por isso, o acesso é restrito à pesquisa, como a Estação Ecológica de Guaraguaçu, uma das últimas áreas no litoral que mantém características primitivas de floresta atlântica. Rica em mangues e em florestas de planície, tem exuberantes orquídeas e bromélias. Protegendo amostras de floresta estacional semidecidual, com perobas, cedros e jequitibás, a Estação do Cológica, Caiuá, é uma das pouquíssimas áreas com cobertura vegetal no noroeste do estado. É a mais bem equipada para pesquisas e treinamento, com laboratórios, barcos, sistema de comunicação, alojamento, cozinha, museu e estação meteorológica. Os parques são abertos ao público com atrativos e infraestrutura. As paisagens são deslumbrantes. O espaço é ideal para ações de educação ambiental que contribuem para multiplicar a consciência ecológica e o respeito ao meio ambiente. É onde se faz recreação em contato com a natureza, turismo ecológico e turismo de aventura. No Parque Estadual Pico do Marumbi, os grupos de montanhismo e escaladas contam com um apoio importante. O COSMO, Corpo de Socorro em Montanha. Ele é formado por montanhistas voluntários que fazem o resgate de quem se perde ou sofre um acidente no local. Para conciliar a ocupação do solo com o uso sustentável dos recursos ambientais, foram criadas as Áreas de Proteção Ambiental, APAs. São extensas áreas onde cabe ao Estado garantir a conservação da biodiversidade com melhoria na qualidade de vida dos moradores da região. Já as RPPNs, Reservas Particulares do Patrimônio Natural, são unidades de conservação que se formam por iniciativa do proprietário. Ele registra sua reserva para que seja mantida para as futuras gerações e recebe incentivos do governo. Pode se beneficiar também com atividades para o turismo. O IAP estimula a criação dessas reservas. Se você conhece alguma importante a ser preservada, participe falando da RPPN com os proprietários. As unidades de conservação estão espalhadas por todo o Paraná e há um trabalho de acompanhamento constante para que novas áreas sejam identificadas e passem a ser protegidas por lei. Mas para que essas unidades funcionem, equipes permanentes do IAP estão sempre a postos. O gerente coordena e administra todas as ações desenvolvidas na área. O guarda-parque é encarregado de proteger
e manter a biodiversidade da unidade de conservação. Na verdade, ele é um grande educador, repassando seus conhecimentos aos visitantes. Os monitores são voluntários que orientam o público sobre as normas do parque. Acompanham grupos em trilhas e caminhadas. E os operários fazem todo o serviço de manutenção, abertura de trilhas, limpeza de áreas, pequenos consertos, prevenção e combate a incêndios. O governo do estado também trabalha na consolidação da rede da biodiversidade. São corredores ecológicos que ligam áreas contínuas preservadas com áreas protegidas e remanescentes florestais. Os animais se deslocam com segurança, visitam outros locais e famílias, garantindo a manutenção das diferentes formas de vida da fauna e da flora. Embora todos os cuidados sejam tomados, atividades turísticas sempre causam algum impacto ao meio ambiente. Por isso, existem formas simples de ajudar a proteger a natureza que estão ao alcance de todos. Veja como você deve se comportar dentro de uma unidade de conservação. Não alimente os animais. O alimento deles já está na natureza. Não saia das trilhas. Evite caminhar sozinho ou em grupos muito grandes. Leve seu lanche pronto. Traga seu lixo de volta. Jogue-o em local apropriado ou então leve o embrulho até a cidade mais próxima. Evite fogueiras. Elas agridem o solo, alteram os locais de acampamento e provocam incêndios. Você pode encontrar cobras, aranhas e insetos nas trilhas. Aguarde a passagem deles ou contorne. Tenha cuidado e respeito. Nós somos os visitantes. Eles, os donos da casa. As unidades de conservação do Paraná estão abertas para garantir o acesso à maior escola do mundo, a natureza. Consulte um dos escritórios do IAP para saber quais você pode visitar e divirta-se. Colabore. Participe. Você é o nosso principal aliado. Não deixe ninguém destruir o que é de todos nós. O planeta merece esse cuidado.